Ele me amava, mas não tinha dote. Só os cabelos pretíssimos e uma beleza de príncipe de histórias encantadas. Não tem importância. Falou meu pai. Se é só por isso, espere. Foi-se com uma bandeira e ajuntou ouro para me comprar 3 vezes. Na volta, já tinha casado com o Cristóvão. Estimo. Sejam felizes. Disse. O melhor do amor é a sua memória. Disse meu pai. Você demoraste tanto que... Disse Dom Cristóvão. Só eu não disse nada. Nem antes, nem depois.